Então, tudo bem. Como eu já falei, meu nome é Francisco Briano, sou doutorando no programa de pós-graduação em Biologia Celular e Estrutural no Instituto de Biologia da Universidade Estadual de Campinas e vou ficar responsável pela primeira aula do nosso minicurso de ImageJ. A aula de hoje é sobre a introdução à análise de imagens biológicas utilizando FISG e ImageJ. Algum motivo, a apresentação travou, mas agora foi. Então vamos começar essa apresentação rememorando um mundo pré-pandemia. Então só para atualizar a todos, acredito que o workshop do Infabic está tendo um alcance bem maior do que os outros anos, muito por essa possibilidade de realizar esse evento virtualmente. Mas eu gostaria de falar que essa não é a primeira edição do workshop do Infabic, essa é a 8ª edição, e já é tradicional do workshop realizar um minicurso do ImageJ. Essa foi uma imagem do minicurso do ano passado, do 7º workshop aqui no Instituto de Biologia, onde ainda era possível ficarmos todos aglomerados na mesma sala. E temos boas lembranças desse momento, mas vamos tentar fazer com que essa experiência seja menos prejudicial possível. Como vocês podem ver, no workshop, tradicionalmente, todos ficam com um computador, então é possível cada um mexer no software, realizar os seus processamentos de imagem. Aqui a gente vai fazer uma série de demonstrações, então não vai ser possível abrir chamada com vocês, ver o que vocês estão compartilhando na tela, mas vamos tentar fazer da melhor maneira possível, tudo bem? Outra novidade desse ano é que o curso está dividido em 5 aulas bem específicas. A primeira, como eu já falei, é uma introdução ao software. A segunda é uma aula de processamento e quantificação de imagens histológicas, que vai ser ministrada pelo professor Marcelo Lames, do Instituto de Ciências Biológicas da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. A segunda aula também será de processamento e quantificação de imagens de fluorescência. A quarta aula se chama Trabalhando com Imagens Multidimensionais, 4D, Timelapse e Cell Dynamics, com Guilherme Barbosa, na Universidade de São Francisco, nos Estados Unidos. E a quinta aula eu retorno para falar um pouco mais sobre extração de dados quantitativos, macros e plugins. Sem mais delongas, gostaria de começar falando um pouco de história, né? História da biologia, e fazer com que a gente reflita sobre um ponto. A história da biologia, ela é basicamente contada em imagens, né? Aqui, nessa primeiro slide, eu trago para vocês a capa do livro Micrografia, do Robert Hooke, já foi citado, se não me engano, hoje. E esse livro já era uma edição extremamente fantástica, né, naquela época, porque ele trazia uma série de imagens com um realismo, uma tridimensionalidade que dificilmente seria possível observar com aqueles microscópios da época. Mas existia um quê artístico também, então era possível observar certos detalhes e expressar o que estava objetivando aquelas pessoas, o que eles queriam mostrar, estruturas de determinados animais. E no caso também, trazendo aqui a famosa imagem das células de cortiça, que acabou, como todos vocês já sabem, tem o nome célula, provém dessa história, as células de cortiça. A biologia também está integrada com imagens, se você for parar para pensar, um dos principais expoentes da biologia, Darwin, quando ele fez a sua viagem com Beagle, ele levava consigo também um microscópio. Essa imagem aqui do centro, esse microscópio dourado, ele utilizou para observar algumas estruturas de alguns animais. Aqui, logo aqui no cantinho, a gente vê algumas cracas e alguns desenhos que foram realizados naquela expedição, observando alguns detalhes minuciosos e utilizando lentes, utilizando um microscópio.
Outro ponto da história de biologia que é super interessante ressaltar são essas imagens de microscopia eletrônica de transmissão, onde a gente consegue ver, pelo título do artigo, a morfologia de três vírus respiratórios humanos não caracterizados, cresceram numa cultura de monocultura. E aqui a gente consegue observar esses vírus não caracterizados eram vírus tipo corona, né? Como a gente sabe muito bem, já escutou falar em todos os noticiários por que que o nome se chama coronavírus, a gente consegue observar essas projeções spike aqui ao redor do envelope que dão o nome de corona. E outro ponto que eu queria mostrar, também falando em relação ao coronavírus propriamente dito, observar algumas imagens que foram realizadas aqui no Infobic, pesquisadores aqui da Unicamp, essa reportagem aqui mostra um estudo liderado pelo professor Henrique Marques Souza, no qual eles utilizaram uma técnica de hibridização in situ com fluorescência, popularmente o FISH, no qual ele permitiu observar o vírus nessas células em imagens de três dimensões e marcação simultânea com outros tipos de componentes celulares, outras organelas. Então, mostrando como a história da biologia ela está associada à imagem, nós, biólogos, gostamos de imagem. Gostamos tanto de imagem que nós estamos sendo sempre influenciados pelo avanço dos microscópios propriamente ditos. A microscopia auxilia no avanço da biologia celular e também a biologia celular, com as suas demandas, com as suas necessidades, também auxilia no desenvolvimento da microscopia. Então, existe uma retroalimentação e, com o passar do tempo, a gente foi ganhando microscópios cada vez mais elaborados e também obtendo imagens cada vez mais informativas. A gente saiu de imagens analógicas e passamos para imagens digitais. Nessa transição de imagens digitais é um ponto super importante que é a chave de tudo que a gente está querendo discutir aqui. E são esses softwares que vão analisar imagens digitais. E também uma grande novidade em relação a terminologias que nós, biologistas, biólogos que estudam a célula, vamos ter que passar a nos familiarizar. Alguma das terminologias que eu gostaria de ressaltar inicialmente nesse primeiro momento seria pixel. É algo que todo mundo já ouviu falar, um termo que todo mundo já escutou. Escuta, vê uma imagem e diz, nossa, essa imagem está um pouco pixelada e todo mundo já escutou. E ela faz parte do nosso mundo aqui da microscopia. Uma imagem digital, ela não é nada mais, nada menos formada por pixels, que seriam esses menores elementos da imagem. Pixels, o nome já vem de elementos de imagem. E ele é um ponto. Apenas um único ponto. Que conjunto com outros, né, vão formar matrizes e, consequentemente, acabam formando essas imagens. Então, aqui a gente tem um único pixel, junto com outros, estão formando uma imagem 5x4. Então, esse pixel, ele é um ponto, como a gente está conseguindo observar aqui, e a partir de reconstruções de filtro, a gente consegue fazer uma outra explanação, uma outra demonstração desse pixel, no qual a gente, junto na imagem, acaba transformando isso numa imagem um pouco retangular. Então, aqui a gente tem o pixel aqui no centro, e a gente acaba formando um retângulo. E essa imagem quadrada do pixel é que acabou se popularizando, né? Embora ele seja apenas um ponto, ele não é um quadradinho, mas a gente está acostumado a observar essas representações, muito pelo mundo digital, dessa imagem com um pixel sendo representado por um valor no eixo Y e um valor no eixo X. E aqui, se a gente for pegar uma imagem de fluorescência, a gente observa logo aqui no cantinho, ela está sendo indicada como uma imagem que tem 512 por 512 pixels. Fazendo um corte nessa imagem, agora a gente tem uma imagem que só tem 100 pixels por 100 pixels. Um novo corte,
10 pixels por 10 pixels. Então, um pixel seria essa menor unidade dessa imagem. Outra terminologia que é bastante importante da gente se familiarizar é em relação ao tipo dessas imagens, a classificação que elas podem obter. Então, as imagens podem ser classificadas entre imagens 8 bits, 16 bits e 32 bits. Imagens 8 bits vão ser dispostas entre 256, 2 elevados a 8, valores de cinza. Logo aqui abaixo, a gente tem uma imagem de um epitélio prostático. Essa imagem aqui está em 8 bits. Se eu transformar essa imagem alterando para uma imagem 16 bits, agora a gente vai ter um intervalo maior, equivalente a 65.536, 2 elevado a 16, valores de cinza. Aqui a gente consegue observar essa imagem 16 bits. Nós também podemos ter uma imagem 32 bits, que vai ser disposta, né? Esse valor vai ser disposto entre 4.294.967.296 valores de cinza, que a gente não tem nenhuma imagem representada, e imagens RGB, que vão ser dispostas entre 256 valores em vermelho, verde e azul, três canais. São imagens 24 bits, 2 elevado a 3 canais. E outro termo que a gente vai ter que se familiarizar quando trabalha com imagens digitais é em relação ao formato. E esse é um termo que está até um pouco mais próximo junto com o pixel conosco, né? Esse formato da imagem, quando você obtém uma imagem no microscópio, você sempre observa. Você nomeia essa imagem, mas ela vem com um anexo. Vem LSM, CZI, TIFF. Essa imagem, essas siglas representam o formato dessa imagem no qual está classificada. Então, ela pode ser classificada entre dois tipos aqui. E formatos que apresentam seus metadados, ou formatos que acabam tendo uma compressão e acabam perdendo esses metadados, dificultando uma posterior análise. Por exemplo, aqui a gente tem um exemplo do JPEG. É um tipo de formato que você pode até salvar sua imagem no microscópio, você pode até salvar sua imagem no Imagejay, mas ela vai acabar sofrendo algumas deformações de acordo com a compressão que ela recebe. Isso vai fazer com que essa imagem não seja adequada para uso em análises quantitativas. Por sua vez, nós temos imagens que mantêm esses metadados, que são dados associados às imagens. Hoje, todo mundo está familiarizado com metadados. Acredito que você já deve ter percebido, a maioria dos celulares são assim. Quando você tira uma foto, depois de um tempo, ele vai mostrar. Essa imagem foi feita um ano atrás, quando você estava no Rio de Janeiro, quando você estava em Campinas. Ela foi tirada com um telefone tal, em determinado conjunto de horas, então formou ali um grupo de imagens. Todas essas informações que estão no telefone são os metadados das imagens. E aqui na microscopia, esses metadados é que fornecem informações importantes tanto para a análise dessas imagens, quanto para a observação dessas imagens numa tentativa de realizar um experimento reprodutivo. Então, alguns formatos que conseguem salvar esses metadados, por exemplo, aqui tem o TIFF. Independente da compressão ou da manutenção desses metadados, o Imagejay abre a maioria desses arquivos gráficos, TIFF, GIF, JPEG, PNG, uma série de outros. Também uma série de formatos que eles chamam de formatos não nativos, são formatos não usuais do programa. Então, eu falei um pouco em relação aos termos pixel, metadados, compressão, esses termos que são importantes para a gente ter um conhecimento antes de iniciar uma análise de imagens, mas também é importante que a gente toque num assunto ético. A partir do momento que você teve a transição das imagens analógicas para imagens digitais, acabou facilitando, junto com o advento de outros programas, por exemplo, o Photoshop, se tornou cada vez mais comum
Hoje você consegue editar uma imagem no telefone celular. A possibilidade de realizar manipulações. E essas manipulações em diversos contextos. Então, eu estou trazendo alguns aspectos aqui para a gente observar de algumas grandes revistas, algumas grandes publicações, como essa preocupação ela já vem aumentando no redor do ao longo do tempo. Essa daqui foi uma das publicações que foram uma das mais significativas, e ela é sempre citada como uma das pioneiras nesse aspecto de questionar o tratamento dado às imagens digitais, foi da Nature, foi um editorial de fevereiro de 2006, no qual ele fala que não existe figura perfeita. E as novas guidelines da Nature para imagens digitais, elas passariam a observar com maior atenção a possibilidade de existir manipulação. Aqui até ele fala, né, que tipo, um pesquisador ele sempre quer obter os dados mais claros, os dados mais fashions possíveis, ele utiliza até esse termo, mas isso não pode ultrapassar o limite do adequado. Né? E aí ele fala, eu destaquei esse texto, no qual ele diz que cada técnica digital aplicada, que não é aplicada a toda a imagem, ela é suspeita e ela precisa ser explicada ao seu leitor. Por exemplo, eu obtive uma imagem na minha microscopia e algum detalhe, algum artefato, algum outro tipo de problema que possa ter acontecido, está bem visível na minha imagem. E essa é a imagem que eu quero lançar na minha publicação. Então eu, por que não dar uma embelezada? Isso é o que ele já está chamando, a Nature está chamando a atenção nesse aspecto. Eu não posso utilizar nenhuma técnica digital para manipular, para modificar aquele determinado aspecto na minha imagem. E eu digo até mais, eu acho que toda técnica que você, de processamento que você faz tem que ser muito bem explicada ao seu leitor. Isso não é uma preocupação única da Nature. Outras revistas publicaram editoriais semelhantes nos últimos anos. A Nature Cell Biology ela traz um artigo chamado Embelezamento e Fraude, no qual ele cita algumas das suas políticas de dados para imagens e nas suas publicações. Outra de 2006, a Nature Methods, ela lançou um outro editorial que ele fala: uma imagem vale mais do que mil palavras de explicação. Quando a sua imagem está manipulada, você vai ter que se explicar em relação a aquele sinistro. A Nature também lançou, posteriormente, uma nova atualização de integridade de imagem e alguns parâmetros, tanto para GES, a imagem de microscopia e outros aspectos. E aqui, mais 2010, a Nature Nanotechnology lançou a Imagens Certas e Erradas, mais um novo editorial falando na necessidade de se trabalhar com imagens corretas, né? Imagens que não estejam manipuladas. E aí, eu gostaria de perguntar para vocês, talvez pessoalmente, mas faço essa pergunta e vocês respondem. Quão grande vocês acreditam que é esse número de imagens manipuladas? Quão grande é esse problema na pesquisa atual? Eu trago, só para exemplificar esse aspecto, essa matéria na revista FAPESP de maio de 2020, já esse ano, a capa da revista ainda era o COVID-19, logo no início da pandemia, e a matéria se chama Um Olhar Aguçado para Rastrear Adulterações. Ele fala o seguinte: um periódico, né, o Journal of Clinical Investigation, adotou em 2012 uma exigência para melhorar a qualidade dos seus artigos. Em 2012, eles iniciaram isso, e a principal política deles naquele momento foram pedir que os autores que enviassem esses papers também fornecessem dados brutos produzidos nos seus experimentos.
por exemplo, imagens que não eram editadas de biologia molecular. O objetivo seria permitir aos editores uma avaliação da existência, por exemplo, de imagens duplicadas ou imagens que acabavam suprimindo algum tipo de detalhe, algum tipo de dado importante a ser levado em consideração. O que foi que os autores, os editores dessa revista encontraram? Né? Eles avaliaram o número de 200 papers recebidos entre os meses de julho de 2018 e fevereiro de 2017, eles constataram que uma parte significativa desses papers apresentavam problemas. Então, 21% apresentavam anomalias em imagens de biologia molecular. 27,5% apresentavam anomalias, alterações em outro tipo de imagem, como, por exemplo, imagens de microscopia. Eu trago um outro destaque aqui da fala dos trios de editores, né? Eles observavam que essas alterações, né, essas adulterações, elas só foram detectadas graças, né, a um escrutínio de um membro da equipe editorial que tinha um olhar aguçado e excelentes habilidades para reconhecimento de padrões. Então, mostra que essa questão em relação à manipulação de imagens editais ainda é um desafio para as publicações também. Uma das pessoas que mais se destaca, né, nesse olhar crítico em relação a manipulações de imagem, né, é a Elizabeth Bick. Ela é uma pesquisadora que mantém um site de integridade científica, no qual ela ressalta uma série de aspectos importantes a serem levados em consideração na análise de imagem e também exemplifica com alguns casos de adulteração. E ela se destacou bastante esse ano, né? Ela teve essa entrevista na Nature no dia 13 de maio de 2020, mas antes do início da pandemia, chegar pelo menos aqui no Brasil, dia 27 de fevereiro de 2020, a Science lançou essa notícia, né? No qual ele fala que uma única fábrica de papers aparentemente havia adulterado 400 papers. E ela, no caso, foi uma das pesquisadoras que esteve atrás e conseguiu observar uma série de problemas de duplicação, de adulteração nessas imagens. Para exemplificar esse tipo de adulteração, eu trouxe dois artigos. Esse primeiro é do Journal of Cell Biology, ele já é de 2004, ele já é um clássico, sempre citado em relação a manipulações e adulterações de imagem. E o outro é um artigo de 2016 que também mostra alguns exemplos de imagem, de duplicação de imagem, também de autoria da Elizabeth Bick, do Arthur Casadevall, que é o editor, um dos editores daquela matéria na revista da FAPESP. Então, olha só. Vou deixar até um tempinho imaginário para vocês imaginarem qual é o problema com essa imagem. Essa imagem está exemplificada no artigo que eles mostraram. O que vocês conseguem perceber? O tempo já acabou? No caso aqui, para dois tipos de experimentos independentes, um experimento A e um experimento B, houve simplesmente uma duplicação, né, dos controles. Então, houve um copy-cola desses controles e o mesmo serviu para o experimento A e o mesmo serviu para o experimento B. Uma imagem de microscopia de fluorescência, uma imagem de microscopia confocal. Qual é o problema que vocês conseguem enxergar nessa imagem? Aparentemente, nós temos dois canais, né? Pelo menos mostra um canal verde e um canal vermelho. Várias células aqui no plano. Qual seria o problema? No caso aqui, essa manipulação foi revelada com simples ajuste de brilho e contraste. Mostrou que haviam imagens, outras células que não estavam originalmente na imagem obtida na microscopia, mas que depois elas foram inseridas posteriormente e coladas nessa imagem. Aqui nós temos um outro exemplo de manipulação de imagens digitais. O que vocês conseguem observar aqui? E já está mais fácil porque já tem uns quadrados. Nós temos um quadrado verde que mostra que uma imagem ela aparece duplicada em um experimento,
em uma que experimento ou um tempo, não sei. E ela aparece novamente aqui nesse outro quadro. E, consequentemente, a imagem aqui que está nesse 8GY também aparece no 2GY. No caso, é um exemplo de duplicação de imagem. Logo aqui abaixo, nesse blot, a gente também tem tubulina, que as bandinhas que estavam sendo observadas aqui, elas foram copiadas e coladas e levadas para um outro marcador. Até que no núcleo e citoplasma que foi utilizado, a mesma imagem, só foi feito um copy e cola, arrastaram a cópia e levaram para um outro ponto da imagem. Outro exemplo de imagem manipulada, essa aqui é uma imagem de microscopia eletrônica de transmissão, no qual a gente consegue observar que a escolha aqui foi tentar fazer um embelezamento, aqui a gente tem algum ponto, pode ser algum artefato, alguma coisa do tipo. Esse ponto, ele foi... Opa! Esse ponto, ele foi apagado nessa imagem seguinte. E aqui, umas outras partículas que estavam associadas a esta estrutura, elas tiveram contraste aumentado, elas estão mais visivelmente aqui, mais escuras nessa imagem da direita. No caso, a pessoa utilizou isso para ressaltar essas imagens indevidamente. Outro exemplo aqui de blot, que a gente tem uma imagem original, uma imagem manipulada. No caso aqui, essa bandinha aqui no 3, ela foi completamente apagada na imagem manipulada, enquanto que na imagem original foi adicionada uma outra bandinha aqui. Outro exemplo de imagem manipulada. Essa imagem aqui sofreu uma manipulação. Quem consegue adivinhar? Não consigo escutá-los. Mas aqui eu trago um ferramentinho só para a gente conseguir observar melhor. Bem aqui a gente consegue observar... Opa. A gente consegue observar a ferramenta que foi utilizada, foi dado um brush, foi feito uma escova, dá para perceber bem quais foram os movimentos que foram utilizados para apagar determinada imagem. Aqui novamente a imagem original, e a gente percebe bem o que eles decidiram subtrair. Outro exemplo de imagem manipulada, mais um exemplo aqui de blot, e aqui a gente tem eles aumentam um brilho, né? Essa primeira imagem aqui, ela está adequada, né, a esse ajuste de brilho. A gente não consegue perceber que desapareceu indevidamente nenhum tipo de informação. E aí essa pessoa ela vai insistindo, ela passa 2, ela passa para o 3, ela passa para o 4. E aqui ela acaba terminando com uma bandinha que limpa, sem nenhum outro tipo de informação, dado o aumento aqui do brilho e do contraste. Conseguiu apagar outros tipos de bandinhas. E aí eu trago essa notícia também do dia 13 de maio de 2020, que alguns publishers lançaram uma força-tarefa, né, para tentar observar imagens adulteradas em alguns papers, né? Então já começa a existir um movimento, principalmente das grandes publicações, para a adoção de softwares que consigam detectar essas imagens, né, e que se diminua cada vez mais a possibilidade dessas imagens acabarem chegando a uma publicação, essa publicação ser referenciada e acabar influenciando durante muito tempo, mesmo após caso descoberto, uma retratação. E quais são as soluções, né? E quais são os norteamentos que a gente tem que pegar e não simplesmente essas imagens manipuladas? Aí eu trago de novo o editorial da Nature Nanotechnology, no qual a gente consegue ver aqui em destaque, eles dizem que todos os cientistas eles devem encontrar tempo para entender os seus softwares, como eles utilizam, a análise que são feitas, entender como seus dados são obtidos e compartilhar esses conhecimentos com novos pesquisadores. Compartilhar, no caso, por exemplo, se você for um desenvolvedor de algum código de análise, compartilhar esse código, isso é muito bem-vindo, vocês vão perceber isso mais à frente, e também
determinar exatamente quais foram os passos que foram realizados no processamento da sua imagem. Visto que a gente passou já dessa questão de manipulação, já estamos no ponto da necessidade dos softwares, da necessidade de compartilhar esse conhecimento, a gente também tem que observar as necessidades da pesquisa biológica, né? Então, no estudo da biologia celular atualmente, existe uma necessidade de quantificar imagens, necessidade de realizar uma biologia celular não somente qualitativa, mas uma biologia de celular dinâmica, uma biologia celular subcelular e quantitativa. E a quantificação de imagens, ela é uma necessidade. Ela enfrenta uma série de desafios relacionados à escala, ao tamanho, à dimensionalidade, escopo, a modalidade de obtenção, a complexidade do experimento no qual eles foram obtidos. Mas, para isso, a gente tem um auxílio desse software de análise de imagem. Então, aqui eu estou pegando um exemplo de um artigo publicado em 2018, no qual ele mostra que esse enrijecimento do tecido acaba coordenando a morfogênese e, consequentemente, a migração celular. Então, aqui foi realizado um estudo de migração, um estudo que avalia dinâmica, e ele foi utilizado software de edição de imagem, software de análise e processamento de imagem, no caso, o ImageJ. Um outro exemplo de biologia celular, agora subcelular, seria uma análise para observar, né, morfologia mitocondrial. Então, esse é um artigo que saiu em janeiro de 2020, e aqui ele mostra, aqui no cantinho, mais uma vez escura, uma rede mitocondrial, e logo aqui ao lado, com o auxílio de um software, eu consegui observar uma quantificação e classificar essas mitocôndrias de acordo se elas eram mitocôndrias que estavam fazendo parte de uma rede filamentosa, mitocôndrias mais pontuais, mitocôndrias com um formato mais intermediário entre filamentosas e esses pontinhos, e consigo classificar essa rede mitocondrial. Como eu falei, nesses dois artigos compartilhados, o ImageJ ele aparece com um papel preponderante, um papel protagonista nesse ponto. E ele já está, aqui em 2012, um artigo na Nature, que mostra que ele já estava 25 anos de análise de imagem, passando por atualização, passando por novos plugins, novos macros, novos desenvolvedores. E aí a gente vai conseguir... agora, nesse momento, observar um pouco desse histórico do ImageJ. Como ele começou? Ele começou em 1987, com Wayne Rosband, um pesquisador desenvolvedor no NIH. Ele formou esse software apenas chamado de Image 87. O estopim da elaboração desse software foi o Macintosh 2, que estava na ponta da tecnologia da época. E esse aqui era a interface do programa no Macintosh, do ImageJ, do Image, no caso. Esse software foi bem recebido. Em 97, ele passa por uma atualização. Ele ganha o J da linguagem Java. Ele vira o ImageJ que a gente conhece. Aqui com essa barra de um menu, de barras, muito já parecido com o que a gente já tem hoje. E ele vai passando por atualizações, uma outra em 2009, uma segunda versão desse ImageJ, no qual ele já tem uma versão, algumas modificações modernizando um pouco o menu, mas em tese, basicamente, continua sendo a mesma coisa. Como eu consigo baixar esse ImageJ? Como eu consigo encontrá-lo? Então, aqui eu trouxe um filminho só para mostrar quais são os passos para a gente conseguir fazer o download. Colocando ImageJ no Google, logo ele vai mostrar para a gente o site no qual ele está disponível para download. A gente entrou no site da NIH e mostra ImageJ, imagem de processamento e análise de imagem Java. Aqui a gente tem uma série de submenus. O primeiro deles traz aqui notícias, né, novidades,
O aspecto mais interessante que mostra é, isso eu fiz nesse final de semana, essa gravação, o último upgrade que ele teve foi no dia 25 de outubro, bem recentemente. Ele traz aí uma série de agradecimentos a atualizações que estavam disponíveis para o software e os desenvolvedores que ajudaram nessas atualizações. Dia 25 de outubro houve uma. Aqui, se você for parar para olhar, descer um pouco mais, observa-se que no dia 16 de setembro já houve uma nova atualização. Dia 19 de agosto, uma nova atualização. Então, está sempre sendo atualizado. Aqui também na aba de documentação, a gente tem alguns documentos que são interessantes para quem está começando a entender, começando a estudar esse software. A gente tem um guia do usuário do ImageJ, elaborado pelo Thiago Ferreira e pelo Wayne Rosband, que foi o primeiro criador do Image. Na aba de download, o software está disponível para plataformas independentes, com Java pré-instalado, e também é disponível para Mac, disponível para Linux, disponível para Windows. Ele traz também uma documentação, que é aquele mesmo guia do usuário, uma série de linhas de código escritos em Java, 132 mil linhas em 348 arquivos, e alguns exemplos de imagem para você baixar e você começar a mexer com o ImageJ e brincar um pouco mais. Aqui também a gente tem uma abazinha com novidades, eu vou deixar esse por último. Vamos para a aba de plugins. E aqui esses plugins seriam extensões do software original, o qual você consegue baixar e utilizar ele para diversos aspectos da sua pesquisa, por exemplo, tanto para aquisição, como para análise de imagens, para segmentação. E aqui você consegue observar uma lista vasta de plugins que podem ser utilizados na sua pesquisa, você utilizando o plugin certo. Para os desenvolvedores de plugins, desenvolvedores de macro, também tem uma aba exclusiva para desenvolvedores, no qual algumas informações vão estar disponíveis ali. O ImageJ também tem uma lista de e-mail e uma série de outros links com softwares baseados no ImageJ e outros softwares que não são baseados, mas que possuem uma extensão, uma comunicação entre o ImageJ e outros softwares. O mais curioso deles é esse Astro ImageJ. Ele surgiu, ele foi um derivado do ImageJ e é utilizado para análise de astronomia. Voltando para a novidade, é que a gente observa uma atualização, uma possibilidade de correr, de abrir esse ImageJ no seu navegador. Então aqui eu utilizei o Chrome para abrir essa ImageJ.js, uma versão online, que está disponível para ser aberta em qualquer software, né? Do Chrome, por exemplo, que foi o meu caso. E isso possibilitou também você abrir esse software no aparelho celular, tanto em Android como em iOS. Você consegue abrir o ImageJ. Eu não recomendo ninguém realizar suas imagens, analisar suas imagens por lá, mas é uma ferramenta que deve ser extremamente cansativa. E é difícil, né? Uma telinha tão pequena, mas ela é uma ferramenta super interessante para análise, para ensinar a mexer com esse software, ensinar usuários, novos usuários, familiarizar com a plataforma, familiarizar com os menus. Isso facilita muito a vida. Não precisa nem ter o computador nas suas mãos, basta ter o telefone celular. Como eu já mostrei para vocês, nos plugins vocês observaram que é uma lista imensa e essa lista cresceu no decorrer dos anos. Em 2001 tinha um número X de plugins e isso só foi crescendo com o passar do tempo. Em 2017 aqui a gente tem um pico e vai aumentando um pouco mais, e vai aumentando, e vai aumentando, e vai aumentando. Essa lista aqui é uma de 2013 e eu acredito que essa curva ainda está ainda mais crescente se forem considerar os anos posteriores a isso. Um exemplo desse crescimento foi o Fiji. O Fiji é uma versão do ImageJ, como vocês estão conseguindo observar aqui na janela, onde tem as barras de menu, as barras de tarefa, as barras de ferramenta,
ele é bem parecido com o ImageJ. Por quê? Porque ele é apenas ImageJ. Fiji já significa isso. Fiji is just ImageJ. Então, é basicamente o mesmo software. Mas qual é a vantagem de utilizar o Fiji? O Fiji é um ImageJ com baterias inclusas. O que seriam essas baterias? Seriam uma série de plugins, uma série de outras ferramentas que não estão disponíveis no ImageJ original, mas que estão disponíveis no Fiji para você utilizar. Fiji é apenas ImageJ. Então vamos lá, vamos baixar o Fiji. Novamente digitando no Google, assim como digitei ImageJ, Fiji não vai direto, vai para o país localizado no Pacífico Sul. Colocando Fiji SC, a gente vai para na página do Fiji. Ali a gente observa um coraçãozinho informando que ele é um software aberto, livre, gratuito. Logo abaixo a gente tem uma série de plugins, que seriam essas extensões no qual nos permitem realizar alguns tipos de análise, alguns tipos de processamento. Alguns parceiros, o ImageJ 2 no qual ele se baseou, ele é um parceiro. Logo abaixo aqui o Fiji Team, que são as pessoas que estão responsáveis por a manutenção, desenvolvimento de plugins e tudo mais relacionado ao Fiji. A gente pode baixar esse arquivo logo no Windows 64 bits. Aqui eu estou baixando ele, ele começa um pouco lento, mas com a magia da edição, logo eu vou ter ele baixado. E vou lá. O Fiji ele baixou, está na minha aba de downloads, numa pasta zipada. Eu posso extrair essa minha pasta. Acabo extraindo o aplicativo. Abro o aplicativo e aí ele mostra uma barrinha. Mostra a ImageJ Win64. Clicando, eu já consigo abrir o meu Fiji. Na minha área de trabalho, eu sempre com a janela já aberta, sempre gosto de estar fixado. Ali ele já mudou o íconezinho de Fiji para ImageJ, mas lembre-se, Fiji é apenas ImageJ. E vou lá. É que ele com todos os seus menus, com todos os seus macros e todos os seus plugins. Mais especificamente em relação ao filminho que eu mostrei para vocês, uma coisa que chamou a atenção é que, pelo menos no meu caso, ele não abriu uma janela de atualização, indicando que existem updates disponíveis para você realizar no seu Fiji. Aqui nesse caso, eu trouxe um printzinho para vocês observarem como mais ou menos funciona essa janela. Aqui você tem a opção de iniciar o update nesse exato momento, ou iniciar o update depois, ou nunca realizar qualquer tipo de update no seu ImageJ. Voltando depois de aberto, como eu falei para vocês, o Fiji do ImageJ é funcionalmente aquela barrinha formada por três tipos de... uma barra grande formada por três tipos de barra. Essas barras elas são classificadas de acordo com as suas funcionalidades. A primeira delas é uma barra de menu, na qual você pode encontrar uma série de finalidades para sua análise de imagem. A segunda é uma barra de ferramentas. E a terceira, uma barra de status, que vai mostrar uma progressão da sua análise de imagem, a progressão dos seus status, e também outras informações que são importantes de serem observadas. Então vamos lá. Já que a gente já conhece, vamos abrir um pouco aqui no menu, na barra de menu. Primeiro lugar que eu fui foi em File. No File eu consigo abrir as minhas imagens, tanto aplicando... abrindo a imagem com Ctrl-O, ou arrastando a minha imagem no drag and drop até a minha barra de status e, consequentemente, eu consigo abrir a minha janela com a imagem. Eu posso também abrir a imagem seguinte da última pasta aberta no qual eu visitei. No caso, aqui eu estou abrindo as imagens seguintes da pasta imagens, que foi onde eu obtive essas três imagens. Eu posso fechar as janelas que eu abri, eu posso fechar utilizando tanto Ctrl W para fechar uma imagem,
ou utilizar o comando Ctrl Shift W para fechar uma sequência, a cascata inteira de imagens que eu abri. Logo abaixo eu também tenho uma série de exemplos, que são justamente aqueles exemplos que eu mencionei na página do ImageJ. Você pode abrir todos eles e brincar um pouco. Nós temos imagens não biológicas, como esse barco, esse palhaço. Também temos imagens com focal, por exemplo, outro tipo de blote, imagens de embrião, partículas, aqui no caso nós temos o neurônio, e uma diversidade gigantesca realmente de figuras que você pode brincar e começar a dar os seus passos no ImageJ. Aqui também eu posso abrir imagens recentes que eu abri no meu file, então abre 15 imagens recentes. Tem algum microfone aberto? Posso abrir alguma miscelânea aqui de imagens aleatórias, imagens tanto com um único stack, imagens com um único stack, imagens com canais diferentes, imagens que a gente vai conseguir observar diferenças entre elas agora. Quando eu abro uma imagem no ImageJ, vocês já perceberam, surge uma janela de imagem. Essa janela de imagem me traz algumas informações. Primeiro, o título dessa imagem está logo aqui acima. O título dessa imagem. E também uma sequência, logo aqui abaixo, uma série de outros dados que são importantes. O tamanho da imagem em unidades e medidas físicas, no caso aqui nós temos uma imagem 425 micrômetros. O tamanho da imagem em pixels, nós temos uma imagem 400x400 pixels. O tipo da imagem, que nós observamos que poderia ser 8 bits, 16 bits, 32 bits ou RGB, nós temos aqui uma imagem RGB. E também o tamanho dessa imagem em disco, no caso 625K. Abrindo um outro tipo de imagem, aqui a gente já tem uma imagem que tem algumas outras informações, como por exemplo, nós temos uma imagem com dois canais, então a gente tem aqui primeiro aparecendo o primeiro canal, nós temos também uma atual posição no espaço, que seria aquele Z, e a sequência é bem parecida. Tamanho de imagem, unidades físicas, tamanho de imagem pixel, tipo, tamanho disco. Aqui eu acabei mudando o canal, nesse Czinho logo abaixo a gente consegue alterar de verde para vermelho, e no Z nós conseguimos passear por todos esses stacks, todos esses slices, no caso, que delimitam a atual posição dessa imagem no espaço. Outro tipo de imagem, aqui nós temos uma imagem com o canal de cor, como a gente viu, tem dois canais, o Z, posição no espaço, e também frames, no qual indica, nós temos aqui um filminho, nós temos 51 frames no caso, os dois canais se mexendo, nós temos canal vermelho e um verde, os 5 stacks passando por eles, e logo aqui abaixo uma sequência de 51 frames, forma um filminho aqui de uma célula em divisão. A sequência dessas informações também são semelhantes. Tamanho de imagem, unidade de medida física, que tem 15 micrômetros por 15 micrômetros. Não sei, eu não consigo observar porque tem o zoom está cobrindo exatamente em cima. Tamanho da imagem em pixels. A imagem, nesse caso, o tipo dela é em 16 bits. E o tamanho que essa imagem ocupa em disco, 33 megabytes. Abrindo de novo o menu File, eu consigo também importar alguma dessas imagens, consigo importar uma sequência de imagens. Abrindo essa sequência de opções, importando uma sequência de imagens, eu consigo selecionar o número de imagens que eu quero, a primeira delas,
Cliquei, ela formou uma sequência de imagens, uma seguida da outra, as quatro imagens que eu havia na pasta. E esse arquivo eu posso utilizar para salvar. Posso salvar como uma série de imagens tipos diferentes. Se fosse uma única imagem só, eu poderia aplicar simplesmente um Ctrl+S e salvar essa imagem. Mas vamos observar que os tipos de imagem que a gente consegue salvar. GIF, JPEG, TIFF. Nesse caso, eu estou salvando essa sequência de imagens numa imagem em GIF. Uma vez salvo, estou abrindo essa imagem e olha ela em sequencial. Eu fiz um GIF das minhas imagens que estavam dentro daquela pasta. Aqui também, pegando aquele mesmo exemplo que a gente viu da célula em divisão, da mitose, a gente consegue salvar como um filminho, com os frames. Ela tem, essa imagem tem 51 frames. Eu posso salvar isso como um AVI. Eu posso estabelecer uma taxa de frames por segundo. No caso aqui eu tenho 10 frames por segundo. Vai dar mais ou menos um filminho de 5 segundos. Acho que eu tenho 51, um pouco mais de 5. Salvei. E aqui eu tenho um filminho da mitose. Bem interessante para ser utilizado. Voltando para a interface gráfica do usuário, né, os menus que a gente já observou. O primeiro deles foi a barra de menu. A gente já observou bem os comandos que estão ali disponíveis na janela File. Mas vamos agora passar para outras duas barrinhas. A segunda, que é a barra de ferramentas. E a terceira, que é a barra de status. Aqui, logo abaixo, eu estou mostrando para vocês a barra de ferramentas e a barra de status. Eu vou abrir aqui uma imagem para a gente conseguir observar algumas informações. Eu peço que agora vocês se concentrem na barra de status. Eu abri aquela mesma imagem com focal. Eu estou trafegando pela essa imagem com o meu comando, essa cruzinha, e você consegue perceber que esses valores de X e Y elas se alteram de acordo com o local, posicionamento que eu estou. Logo ali também na barra de status, eu consigo alterar o meu valor de Z. Vocês conseguem perceber que lá na barra de Z, na barra de status, eu consigo observar bem isso. Deixa eu voltar só um segundinho para mostrar. Olha aqui, quando eu cheguei aqui, o valor de Z era igual a 0. Agora eu mudei 0,33, mudei de novo 0,71, mudei de novo, avancei 0,93. E também outro valor que ele mostra é o valor da intensidade. Então, por exemplo, aqui nessa seleção onde eu estou, o valor equivale a 190, mas aqui passando aqui para o outro lado, nesse outro ponto, esse valor chega a quase zero. Lembrando que esse valor de intensidade ele está referente ao canal. Então, agora, como deu o canal, agora o canal, eu estou no canal, segundo canal, o canal verde, a situação se inverteu. Aqui eu tenho uma intensidade de 2 e aqui eu tenho uma intensidade bem maior. 129, por exemplo. Bem aqui também, nessa barra de status, eu vou ter uma barra de progresso. Isso vai ser bem interessante, principalmente quando você está analisando procedimentos mais demorados. Se eu salvar essa imagem, perceba que essa barra de progresso ela apareceu rapidamente. Aqui foi bem rápido, um procedimento super simples, um processamento tranquilo. Mas se fosse um processamento mais demorado, vocês iam conseguir observar uma demora ali na barra de status. Passando para a barra de menus, a gente tem uma série de caixinhas com alguns tipos de seleções. Vou abrir algumas imagens para mostrar algumas delas. Aqui eu abri uma imagem de bexiga. E aqui eu vou utilizar o mais simples, né? A linha. Comando de linha, clicando eu consigo estabelecer alguns pontinhos. Atravessando essas linhas. Mas se vocês pararem para observar, a partir do momento que eu também consigo fazer estabelecer comprimentos, eu consigo fazer medições. Vai aparecer aqui na minha barra de status, comprimentos de um ponto a outro,
entre esses traçados. Comecei a medir daqui para cá, uma linha do seu comprimento. Se eu quiser salvar essa imagem, eu pressiono um D, simplesmente eu pressiono o meu comando D. Eu consigo salvar essa linha no meu, na minha imagem, mas se eu quiser alterar, por exemplo, eu fiz uma linha com a cor preta, ela não está muito destacada, alterar a minha cor dessa imagem, eu posso ir na ferramenta Color Picker, que fica bem aqui, esses quadradinhos coloridos, eu consigo alterar as minhas imagens, alterar as minhas linhas utilizando esse comando. Se eu quiser alterar também a espessura dessa linha, eu consigo alterar dando dois cliques na imagem, clicando dois cliques ali no box de linha, vai abrir esse outro comandinho que eu consigo fazer essas alterações. Agora, nossa, fiz bastante linha, eu quero voltar, quero desfazer todos os meus comandos. Eu vou desfazer indo lá no comando edição, clicando em Ctrl Z, só que eu consegui desfazer simplesmente a linha azul. Por que que eu não consigo desfazer as outras linhas, a linha verde, que foi a anterior, logo anterior à linha azul? Porque o meu DJ tem esse porém. A gente, em imagens que não são multidimensionais, a gente consegue desfazer apenas uma ação. E a outra possibilidade que você tem é reverter a ação total clicando em File ou clicando Ctrl Shift R para reverter completamente a sua ação. Então, a solução para isso é trabalhar com imagens duplicadas. Aqui a gente tem o comando de duplicação de imagens, apertando Ctrl Shift D, a gente consegue trabalhar com a imagem, ela vai ter as mesmas configurações das imagens anteriores, né, as mesmas características, como vocês podem ver por aqui, e passo a trabalhar somente com essa imagem. Aqui eu estou abrindo uma outra imagem de microscopia, essa foi obtida no microscópio apotômico, e aqui eu vou brincar um pouquinho agora com esses comandos em relação a essas formas. Eu posso fazer, clicando no retângulo, uma série de retângulos ao redor dessa imagem, selecionando regiões de interesse. Para salvar essa forma que eu estabeleci, basta eu clicar D. Clicando D, vocês percebem que eu fiz um retângulo branco. Como eu já expliquei, a cor é estabelecida por essa ferramenta de Color Picker, que fica bem aqui no cantinho, esses dois quadrados. Voltando a fazer algumas formas geométricas, eu também posso fazer um quadrado, mantendo pressionada uma tecla Shift, eu posso fazer quadrados, né? Deixar todos os seus lados iguais. Clicando numa setinha logo abaixo, quando houver, eu posso criar novas formas, como um retângulo de formas arredondadas. Também posso, clicando no botão direito duas vezes em cima da caixinha, eu posso ajustar esse valor, a espessura dessa minha linha, tanto como ajustar o diâmetro dos cantos aqui da minha área de seleção. Aqui também vai aparecer uma abazinha de cor, só que como eu falei para vocês, não importa se vocês trocarem aqui, simplesmente estou trocando a cor da imagem de seleção, que vai definir, vai ser a ferramenta logo acima, que vai mostrar que ela está indicando que branco. Se eu colocar nenhum, para mim não é surpresa alguma que se eu salvar esse quadrado, ele vai aparecer com as suas delimitações em branco. Também posso, clicando no botão direito do mouse, novamente criar um retângulo rotacional. Eu posso rotacionar esse retângulo como eu quiser. Posso também criar, logo no box ao lado, formas ovais. Estou selecionando aqui, estabelecendo um formato, uma seleção, região de interesse oval ao redor do núcleo.
Assim como eu fiz nos quadrados, eu posso manter a tecla pressionada em Shift e fazer um círculo perfeito, clicando nessa imagem, fora dessa imagem eu posso desfazê-la, porque eu não salvei essa região. Posso também criar uma seleção de brush, ferramenta parecida com escova. Ali eu estabeleci um valor de pixels para esse comando. É que eu consigo, com isso, selecionar uma área aqui ao redor da célula. Não foi uma imagem feita com tanto carinho, porque eu estou fazendo isso velozmente. Mas eu estabeleci uma seleção. Utilizando um comando de analisar, um comando de medir, eu posso estabelecer uma área. Então, aqui eu acabei fazendo a medição dessa área. Fazendo uma atualização na minha seleção, eu posso mudar esse valor de pixel, por exemplo, estabelecer um novo corte, uma nova ferramenta, posso diminuir alguns pontos que eu acredito que não são interessantes para a minha medição. De novo, estou medindo a área, olha só como já deu uma diminuída. De novo, fazendo com essa seleção, estabelecendo um outro valor, um valor de 10 pixels, eu posso cortar isso ao meio, fazer uma série de outros movimentos. Subtrair essa região, agora estou medindo só essa região aqui fora. Percebi que eu consegui obter uma outra área diferente, uma outra área menor, graças a essas edições. Novamente estou medindo aqui a aba de bexiga, a imagem de bexiga, perdão. E no comando ao lado, na caixinha polígono, eu posso estabelecer alguns comandos. Clicando com o botão esquerdo do mouse, eu posso estabelecer esses pontinhos. Com o botão direito do mouse, o último vértice desse polígono. Quando eu clico com esse botão, ele automaticamente se junta. Eu consegui fazer uma seleção poligonal ao redor da minha imagem. Eu também, na caixinha ao lado, eu tenho uma ferramenta para fazer uma seleção à mão livre. Isso com um pouco mais de cuidado, um pouco mais de carinho, atenção, eu consigo fazer uma seleção mais adequada, que eu estou fazendo um pouco rápido, então, só para demonstrar esse comando. Breno, 3 e 10. Obrigado, professor. Aqui também eu posso fazer uma linha segmentada, estabelecendo vários pontos. Um outro comando. Também tem uma opção de fazer uma linha à mão livre. Também aqui no mesmo ponto que eu clico no botão direito do mouse, eu tenho como estabelecer as minhas ferramentas de seta. Eu posso estabelecer algumas setinhas. Posso alterar o tamanho da minha seta. Posso alterar também a cor. Vocês percebem que quando eu estou mudando aqui, eu estou mexendo lá em cima na ferramenta aqui de seleção de cor. Então, a cor que eu ficar aqui, se eu quiser salvar, realmente a minha seta vai ficar na cor branca, vai ficar na cor laranja ou rosa e tudo mais. Aqui eu posso alterar o estilo da minha seleção. Posso alterar para uma barra, posso alterar para uma barra, para um outro tipo de seta com acabamento um pouco vazado. Posso optar por uma seta com duas cabeças, né? duas pontas apontando para lugares diferentes. Tudo isso eu posso fazer. Posso também aqui nessa minha ferramenta estabelecer ângulos. Aqui eu estabeleci, logo aqui na box ao lado, estabeleci um ângulo. Na box ao lado eu posso estabelecer alguns pontinhos de marcação. Clicando no botão direito do mouse eu posso alterar para um único ponto e alterar para uma ferramenta multiponto. Clicando duas vezes em cima dessa ferramenta eu posso alterar esses meus pontos para cruzes, para círculos, alterar o tamanho desses pontos, deixá-los cada vez maiores, facilitando a minha análise. Aqui eu estou abrindo um novo arquivinho,
Só para mostrar uma outra ferramenta, uma ferramenta que a gente tem aqui logo ao lado, a gente tem a ferramenta também de dar zoom. Clicando aqui eu posso dar zoom nessa imagem, também posso fazer essa mesma seleção apertando mais ou menos do meu teclado. Logo ao lado tem uma ferramenta de texto, uma ferramenta muito parecida de como você está colocando um texto no Word ou um texto no PowerPoint. Eu posso alterar clicando duas vezes em cima do meu box, alterar a minha fonte, alterar o meu estilo, minha justa posição, minha cor, background, tamanho, o ângulo. Para salvar esse comando, eu vou clicar na tecla Ctrl B ou Ctrl D. Ctrl B, se eu clicar aqui, eu salvei esse comando automaticamente. Ctrl D, eu salvo. E ao mesmo tempo, eu crio uma caixa nas mesmas configurações, uma caixa de cópia, no qual eu posso arrastar e levar para uma outra estrutura semelhante. Ou, por exemplo, aqui, para indicar mitocôndria, eu coloquei MT, fiz uma operaçãozinha para mostrar isso. Saindo dali daquele meu exemplo, eu saio do campo File, estou abrindo aqui uma imagem, vou no outro menu de edição. Aqui a gente tem uma série de outros comandos que a gente vai precisar de áreas de seleção para executá-los. Áreas de seleção que a gente aprendeu a fazer aqui com todas essas formas geométricas. Eu posso selecionar uma área e realizar um corte. Eu posso selecionar uma área, cortar ao redor. Tudo isso são ferramentas que estão disponíveis aqui no meu campo de edição. Eu posso selecionar uma área e posso copiar uma área selecionada e depois arrastar essa área selecionada para um outro ponto da minha imagem, colando essa imagem selecionada, um Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V simples. Outras diquinhas também, que são comandos importantes em relação a isso. Eu posso selecionar duas áreas de comando, duas regiões de interesse, por exemplo. Eu seleciono um primeiro círculo, seleciono um segundo círculo, normalmente esse círculo, o segundo círculo apaga o primeiro, mas se eu quiser manter duas áreas simultaneamente, eu posso fazer isso pressionando a tecla Shift. Consigo manter as duas áreas unidas. Se eu quiser unir essas áreas que eu selecionei por uma outra terceira área, pressionando a tecla Shift também, eu consigo fazê-la. Então aqui eu criei uma junção de três círculos, né? Quase um Mickey Mouse. Posso também subtrair regiões dessas áreas que eu selecionei, utilizando a tecla Alt. Aqui eu fiz uma outra seleção e removi um fragmento dessa minha área selecionada. E aqui só para mostrar, estou limpando aqui ao redor, mostrando essa área que eu fiz. Aqui também a gente tem alguns outros comandos, né? Aqui em imagem, que são outros comandos que vocês vão observar, principalmente aqui no decorrer do curso, nas próximas aulas. O que eu quero chamar aqui a atenção de um deles é somente o crop. O crop também é um comando que precisa de uma área de seleção. Eu posso selecionar a minha área, pressionando Ctrl Shift X, eu posso cortar uma área desejada, fiz um corte, Ctrl Shift X, um novo corte, mostrando isso. Como eu já estourei um pouquinho o tempo, alguns outros comandos, eles vão ser muito bem explicados, eu tenho certeza disso, nas próximas aulas, comandos de imagem, processamento, de análise, os plugins na sexta-feira, e alguns outros comandinhos que são interessantes aqui de serem observados, vão ser explicados nas aulas seguintes. Eu estou pulando um pouquinho, mas é porque a gente observou muito comando, e às vezes eles são... Às vezes a gente acaba esquecendo, como foi muito rápido, acaba ficando um pouco confuso.
mas quero chamar a atenção somente para essa barrinha aqui de busca, que ela é bem pouco usada pelos usuários. Se a gente quiser pesquisar, por exemplo, auto threshold, auto crop, algum comando, eu posso indicar ele aqui pelo nome, e ele vai me indicar o caminho que eu posso fazê-lo até o meu menu. A ferramenta de seta, tudo eu posso fazer clicando aqui por essa minha barrinha. Então, pessoal, eu estourei um pouquinho o tempo, os vídeos acabaram ficando um poucão. Os vídeos acabaram passando mais lentamente do que eu imaginava, mas deixo aqui o meu e-mail. Os comandos, eles foram explicados bem rapidamente, isso no workshop presencial seria muito mais fácil da gente fazer, mas eu deixo aqui a explicação, o meu contato para vocês. Não hesitem em mandar um e-mail. Também no Infobic, eu acho que a gente vai colocar uma série desses comandos no site do Infobic para facilitar também, porque ficou bastante rápido. E também, se quiserem conversar também sobre análise de imagem, aqui eu deixo duas ferramentas que são super interessantes para discutir isso. Uma é o fórum ImageJ, ImageSC. Aqui está o meu contato nele. E o Twitter também, que a gente sempre é uma comunidade bem interessante de discutir análise de imagem. Então é isso. Eu acho que não vai dar tempo de fazer mais perguntas, mas eu peço encarecidamente, se vocês tiverem, escrevam por e-mail que eu respondo vocês. Tudo bem? A gente tem intervalo? Então pronto, vou parar de compartilhar minha tela. Voltando para cá. Acabei de ser informado, a Mari informou que a gente vai ter um intervalinho de 10 minutos. Então, vocês podem tomar uma água e voltar daqui a pouco. A gente vai iniciar a demonstração com a Mariana Zello Baratti, aqui do Infobic, de alguns microscópios. Então, vocês podem voltar daqui a um tempo, tudo bem? Como tem 10 minutos de intervalo, quem quiser responder, tirar alguma dúvida, pode enviar aqui nos comentários. Mas fica... Fica aqui a informação. Deixa eu ver se eu tenho. Eu estou passando aqui no telefone para ver se alguém escreveu alguma coisa. Até a Luciana Martins, ela está comentando que trabalha com imagens de microtomografia. Ela submeteu o arquivo. Nós utilizamos o depósito desses dados brutos no MorphoBank. Comentário da Raquel, que dói mais eu saber que você está se desdobrando para ter um blotting que agrade o revisor e tem galera que publica. É possível quantificar cada uma das marcações nessas áreas? Intensidade de fluorescência também, sim, possível. Grafo, quantidade de pixels marcados. Essa eu não... Silene Rebouças, se você quiser me escrever para eu tentar entender melhor a pergunta, pode escrever. Isso. Bem, essas foram as perguntas, mas quem quiser mandar por e-mail, pode mandar por e-mail que eu respondo. Então, vamos passar aqui para quem já saiu, que foi beber uma água. Para quem quiser, daqui a uns minutinhos, a gente volta com a Mariana Baratti para a demonstração dos equipamentos do Infobic.
Bem, só respondendo duas perguntas que foram enviadas agora, a Luciana Martins, ela falou que com os dados do MorphoBank, os revisores podem secar durante a revisão, que elimina em tese a possibilidade de manipulação, né? Como eu falei, né, naquele exemplo da reportagem da FAPESP, é cada vez mais comum pedirem imagens originais e manterem essas imagens nos arquivos originais. Então, é super importante, por exemplo, quando você vem aqui ao InfoBIC, quando você vai salvar suas imagens, salvar em formatos que mantenham esses metadados, mantenham as imagens com essas informações, que são super importantes. Não salva um JPEG, não salva um TIFF, um JPEG, uma imagem que vai ter essa compressão e vai perder esses dados. Mas é isso mesmo, evita realmente essa possibilidade de manipulação. E o outro foi a Pamela Lara, ela comentou sobre a experiência com Sion, que ultimamente tem utilizado mais fácil para avaliar blocos. Eu particularmente não utilizei, conheço do software, mas nem tenho um instalado aqui. Não utilizei. Dando até um pouco de spoiler, né? Essa semana também vocês vão ter, se não me engano, na segunda aula, na aula de amanhã, muito provavelmente, vai ter uma parte de dessintometria. Então vai ser super interessante para vocês observarem esses aspectos, principalmente quem está interessado com blocks, essas coisas. Eu acho que não tem mais nenhuma outra pergunta, mas novamente dando tchau e fico à disposição para responder por e-mail, tudo bem?